O Arquivo Municipal de Auxestrel encontra-se depositado no Centro de Documentação. O Centro de Documentação é um espaço novo que temos, que abriu em 2020 e onde temos concentrado os arquivos histórico, portanto que é aquela documentação já só com valor histórico e que normalmente é consultada pelos investigadores, onde temos também o nosso arquivo intermédio, que é o arquivo intermédio é a fase em que a documentação, portanto, está ainda à consulta dos serviços. Temos alguns documentos que saltam um pouco ou podem ser considerados como os mais importantes do arquivo, e um desses documentos é uma cópia existente no nosso arquivo do nosso foral de 1510. O original encontra-se na Torre do Tombo, em Lisboa, e a cópia que nós possuímos aqui no arquivo é de 1820 e foi escrita em Palmela. E o foral, naturalmente, é o documento, digamos assim, que oficializa a criação da vila de Auxestrel. Depois, temos também, e uma vez que ao falar de Auxestrel nos remete de imediato para a atividade mineira, somos uma terra mineira e essa atividade vem desde o período romano, nós temos, não do período romano, mas já do século XIX e XX, também um conjunto de fotografias dos trabalhos no interior e também de algumas paisagens, portanto, mineiras. E é possível verificar ao olhar essas fotografias de como era feito ou como era o trabalho mineiro nesse período. Portanto, este património arquivístico que nós concentramos agora aqui neste novo espaço é um património que está disponível a quem nos queira visitar.